Colocar a tampinha, depois vem com a resina. Aqui. Olha aí, se você gostou, deixa o gostei. Se inscreva no canal. Deixa o sininho ativado para estar recebendo novas notificações de novos vídeos que estarei postando aí. Na beiradinha, azulzinho, verde, vermelha, branca, roxa. Legal. Até o próximo. Confira outros vídeos no canal aí.